Tenha calma, minha amiga. Por que que está desse jeito? Oh, que lástima. Minha casa está caindo. Meu estômago está roncando e não tenho farelo para comer. Por que que não vende a sua vaca? Uma esplêndida ideia. Vender a minha querida vaquinha. Então deixa que eu vendo pra você.